You say that I know that it's true, and you believe that I'm saying to you. You know that I am a liar, and you would be someone else. You say that I'm a liar, and you know that it's true, because when self-service hoje. Olá. Guarda a memória para o outro. Sabes que eu ia puxar a tosta e é cena dessas coisas, é que o trabalho. Olha, vê lá isso e depois se coisar estar numa sexta ou no sábado do. A gente vai lá ver a cena. Vamos lá ver o palco. Está bem. Ou então. É. Se tem em casa uma coluna ou outra. Vá. Vá, tchauzinho, amigo. Fica bem. Vá, obrigadinho. Porta-se. Tchau, mãe. Tchau, olha, amigos. A gente se calhar amanhã vamos lá buscar. Está bem. Tens o resto das peças lá em tua casa, né? Mas eu mando uma mensagem. Eu, não. Está bem. Vá, tchau. Tchauzinho, amigo. Tchau. Minha mãe tem que estar a tchau. Tchau. Nós no final de mais um concerto, meninas e meninos, boys and girls. Yeah! Finalmente terminamos mais um. Yeah!
Just a second, please.